There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just bom dia, boa tarde, boa noite, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo? Sexta-feira por aqui, dia
11, né? De 11 de agosto. Tô aqui, gente, há um tempo. Levei o Davi na escola, né? Eu levantei cedinho, 6h20. Aí o Davi pega bem cedo, gente, na escola. Eu sei que vocês acham estranho, às vezes, quando eu mostro como é que tá. Até aqui, né? Tá escuro ainda. É, a escola do Davi pega bem cedo e solta mais tarde que as outras escolas. É a realidade que temos, né? E aí voltei, preparei meu café, que nem vocês viram, tudo muito tranquilo. Levi tá dormindo, a Caroline tá dormindo. E aí alguns dias eu consigo fazer o meu devocional, assim, preparar o meu dia, né? Escolher minhas batalhas, que nem vocês viram na agenda ali. Uma forma bem tranquila, né? Outras vezes não, outras vezes eu tô com o Levi no colo, com o Levizinho por perto. E faz parte, né, gente? Faz parte. Aí tomei meu café, bem reforçado, que tava com fome. Aí peguei agora um cafezinho preto só e vou começar o dia, né, gente? Vou ali tampar essas olheiras. Davi Zouco dormiu, o Levi, né? O Levi dormiu comigo essa noite, porque ele ainda tava com tosse. Aí eu não me senti segura de deixar ele dormindo longe de mim. Aí ficou comigo. Aí as noites em que ele dorme assim comigo na cama, né? É noites um pouquinho mais cansativa, né, gente? Porque eu tô com a barriga, barrigão. Aí tem o Ricardo, aí tem o Levi e a Manu. Mas amém, vou dormir, tudo certinho. Amanhã é sábado, a gente pode dormir até mais tarde, né? E aí já escolhi minhas batalhas diárias. Aí vou agora dar um jeitinho nessa louça. Enquanto ele não acorda, vou passar um multiuso caseiro aqui na minha mesa nova. Sim, estou sentada, gente, na minha cadeira nova. Tomei café da manhã agora na minha mesa nova. E louvando o Senhor, né? Pelas maravilhas dele, né, gente? Porque ele nos dá a porção que precisamos mesmo, né? Então, por mais simples que seja, a sensação, assim, de gratidão tem que estar sempre no nosso coração. Porque o Senhor nos dá a porção verdadeiramente que a gente tá precisando, né? Depois eu vou mostrar a mesa pra vocês, ela tá sujinha assim, aí eu vou passar um multiuso nela, vou erguer as cadeiras e vou tirar pozinho ali da sala, enfim, todas as batalhas que eu botei aqui na agenda pra vocês. Hoje à tarde eu tenho médico, né, pra ver a Manuzinha. E é isso, gente, bora que bora pra mais um dia, né? Eu vou tentando compartilhar alguns momentos dessa manhã com vocês, porque eu quero que esse vídeo vá hoje, né, em tempo real. E a gente tem que sair bem cedo da tarde, então a edição vai ficar um pouco complicada. Vai dar certo, eu acredito que eu vou conseguir colocar o vídeo pra vocês, tá? Então eu vou mostrar alguns momentos aí da parte da nossa manhã, compartilhando com vocês alguns momentos. Já li a palavra do Senhor. Aí agora, gente, eu vou aproveitar e vou comer minha gominha da beleza, porque às vezes eu deixo pra comer ela junto com a minha suplementação. Depois do meio-dia, né, eu tomo bastante suplemento. Aí, às vezes eu deixo pra comer ela depois. Mas hoje, como tá mais tranquilinho, eu vou comer ela agora. Ela parece uma gelatina, olha, gente. Olha. E ela é bem docinha, mas não tem açúcar. E, gente, ontem eu tava falando, eu fiz as minhas unhas ontem à tarde. Tava dizendo pras meninas que eu cortei, né? Porque eu não posso com unha mais comprida que isso. Aí eu tava dizendo que as minhas unhas nunca tiveram tão forte. E mesmo eu, que tava com anemia, né? Ela tem biotina, zinco, vitaminas, gente, e hialurônico, né? Que é ótimo pra mulher, então ajuda muito na queda de cabelo, tipo, muito mesmo. Muito no crescimento de novos fios de cabelo, muito mesmo. A pele, a gente tem resultado bem logo, sabe? Marquinhas de espinha, limpeza da pele mesmo. E as unhas, gente, tenho sentido bastante nas unhas também. Eu vou deixar o Instagram deles aqui embaixo, caso você se interesse, né? Esteja precisando pra cabelo e tudo mais. Vou deixar aqui embaixo, eu tenho um cupomzinho de desconto lá, que é Vanessa10, tá? Pode usar à vontade lá o cupom. Aí se vocês... no Instagram, gente, aí lá tem o site, tem o WhatsApp. Dá pra comprar pelo WhatsApp, dá pra comprar pelo site deles. Qualquer dúvida, pode me chamar lá no direct no Instagram, que eu ensino vocês, tá? Como fazer a comprinha lá. Mas é muito, muito fácil, bom? Mas tá aqui embaixo o Instagram deles. You already made my day. 다가와서 과감 낮출 때 준적.
Fazendo, gente, ó, limpei aqui as cadeiras e vou mostrar com detalhes, tá, a mesa pra vocês. Deixa só eu conseguir passar um pano na casa, passar um paninho, que a Zinha vai aspirar, vou passar um paninho e eu vou mostrar a mesa pra vocês. Só que assim, ontem, e veio de tarde, né, falei pra vocês, né, no último vídeo, mostrei um pedacinho dele ali, né, e aí o que que aconteceu? Nossa, o Levisoco já começou a pegar coisas, ó, tá no chão. O que aconteceu, gente? Aí ele saiu e eu mal só limpei um pouquinho da sujeira, assim, que ele tinha, que tinha feito, né? Por conta da montagem e tudo mais. E aí tinha sujeira. Eu só limpei um pouquinho, gente, um pouquinho mesmo. Então ela ficou empoeirada. A mesa ficou empoeirada, né? Aí eu peguei e passei um paninho agora de manhã nos farelinhos daqui. Mas vocês viram que eu usei aquele limpador, né, gente? Que eu mostrei pra vocês esses dias, limpando o sofá, que tinha umas marquinhas de caneta, umas marquinhas tipo d'água, assim. Aí já deixei o sofá limpinho, troquei a manta também. Aí o Levisoco acordou, choramingando, dizendo que queria
deitar comigo, implorando pra eu deitar mais um pouquinho com ele. Vamos deitar na cama? Que tentador, hein, gente? Eu não me atentei, sabe por quê mais? Porque a minha cama já tava arrumada. Minha cama já tava arrumadinha. E aí ele, mamãe, mamãe, ele fica pedindo, mamãe, mamãe, deita mais um pouquinho comigo. Aí eu disse pra ele, amanhã é sábado, filho. Aí a gente vai deitar bastante, vai ficar bastante tempo assim na cama, eu disse pra ele. Aí foi que ele se contentou, mas senão ele fica choramingando. E aí, mas ele já tá bem melhor que ontem. Nossa, ontem ele acordou, tava com tanta tosse. Eu tinha levado ele no pediatra um dia antes, né? Aí eu até disse pro meu marido, meu Deus, parece que eu levei no pediatra, parece que o menino, aí que piorou. Aí ele, nossa, mas a tosse tava muito feia. Aí mantive, agora eu tenho que fazer lavagem de novo, que eu deixei ele ali arrumar as coisinhas ali com a Quero. Mas ficou bem arrumadinha, filha? O que que ficou lindo? Vem aqui dar um oi pra titias. Puta, dá um olá. Aqui não, não precisa se agachar, a mamãe se agacha pra ficar do teu tamanho. Pronto, dá um oi pra titias. Oi. O que que ficou lindo? Ficou lindo, mama. A cama? Tu arrumou a tua cama? Ficou linda? Ah, tá, vou lá ver como ficou lindo. E aí mantive, gente, a lavagem nasal nele, tomando a loratadina. E aí tá dando certo, sabe? Ó, banheiro tudo erguido, porque aqui vai aspirar. Deixa eu ver o que que ele quer que eu veja. Tiara, tu que arrumou a cama? Vem, mama, tá. Nossa, tá linda. A cama dele é a de baixo, né, gente? Mas ele arrumou a de cima. Tá lindo. Tá. Ficou lindo. Ah, tu botou um carrinho de enfeite em cima da cama? Ó como eles vão pegando os detalhes, que a gente bota um ursinho, alguma coisa, uma almofada, ó. E ele colocou um carrinho pra enfeitar. Ficou lindo com esse carrinho na cama. E agora ninguém pode subir em cima da cama, né? Não, ninguém pode subir em cima da cama, né? Pra ficar arrumadinha. Aí agora nós vamos aspirar. Vamos. Passar um paninho. E um sapatinho. E depois arrumar a mesinha, os brinquedinhos do Levi. Uhum. Né? Legal? Yes. Aquela lá já tá com seus bobs na cabeça. Já. Já levou, tá colocando bobs. Daqui a pouco eu já boto meu óculos. Pra enxergar. Pra enxergar um pouquinho melhor. Ai, meu Deus, Caroline, tem que pedir pro teu irmão. O Davi tem que arrumar os livros dele. Olha ali o estado que ficou os livros dele, gente. Ele pegou pra ler, aí pegou pra emprestar pro Levi, aí chegou mais, ó, tem lá embalado. Ai, gente, precisa. Meu Deus, comprei, gente. O livro. Vai chegar hoje, eu acho, hoje ou amanhã. Normal, né, gente? Quando que Caroline não compra livros? Quando chega a fala? E só no próximo vlog agora. Só se chegar de manhã. Pra tem mostrar. Comprar também já a coisa da faculdade. O livro da faculdade. 15. Hã? 35. O quê? Eu tenho R$15, tem tela 35. Ah, que justo isso aí, inteiro. Uhum. Que é isso aí? É da Constituição. Ah, que belezinha. Porque eu tenho direito constitucional. Gente, ontem, olha, ele dividiu muito da gente ontem. A gente foi das 7 até as 10 horas, tendo aula. Tá bom, filha. 20 minutos de intervalo, às 8h30. Gente, é que é muita coisa. É que a Constituição, a nossa Constituição, né? Uhum. E a nossa Constituição já foi mudada tantas vezes. Não é que nem nos Estados Unidos. Mas faz anos que não muda, não é? É que a gente tá botando emenda, entendeu? Não é de 1940 e tantos ainda, nossa? Não, a gente já mudou um monte de vezes, gente. Um monte de vezes. Meu Deus do céu. Aí a gente já botando emenda, emenda, emenda. Não é que nem dos Estados Unidos, que sim. É a mesma. Aham. Aí só acrescenta, a gente muda. Ah, que bom, aí é né? Muita coisa pra estudar, brasileiro, gente. Né, gente? Ah, mas tá muito legal. Esse semestre tá legal. É, aquela lá tá amando esse semestre, gente. Eu tenho... Tá amando esse semestre. Fundamentos do direito penal. Já vamos limpar, filho. E criminologia. A gente aquela lá tá louca pra essa parte da criminologia. Ela tá louca pra essa parte da criminologia, gente. Muito tá muito. Promotora, né, gente? Promotora, né? Tá louca. A Yasmin, eu acho que vai se interessar também. Yasmin é interessada nessa parte de crimes e coisa também.
Mas esse semestre que a Elzinha tá amando. Porque ela que ela escolheu, né, gente? É. E aí deu certo. Então, esse semestre, eu disse pra ela, vai chegar semestre que não vai ter escolha. Porque vai ficar as matérias que ela, não, que ela tá descartando, tudo por último. Não, mas eu botei matéria chatinha esse semestre. É, tem que ir variando as matérias. Não sei do que do direito, que é Jesus. Gente, é muito chato. E é na segunda ainda. É eita, Glória. Porque o meu professor não vejo. Levi, nós já vamos limpar, tá bom? Vamos limpar já tudinho, tá? Não vem meu. Daí tu limpa essa parte aqui depois, tá? Então tá bom. Então é isso, né, gente? Se você é nova aqui no canal, vai se inscrevendo, mulher, vai ativando esse sininho de notificação, vai me seguindo lá no Instagram, já passei por lá, já dei um oi, já mostrei Manula pra vocês hoje, já postei um Reels, esses videozinhos bem curtinhos que vocês amam lá no Instagram, de look da Shein. Ai, tá bem legal, gente, me segue lá, lá também é bacana. E se você é nova aqui, né, a Kelzinha faz direito, gente. Porque às vezes sempre tá chegando gente nova, né? Ela vai e faz direito. Direito pra... Porque no final ela vai escolher a área da promotoria, né? E aí ela faz direito. É? E aí esse semestre passado é o primeiro ano dela na faculdade, né? Ela saiu da escola o ano passado, né? Terminou. E aí já fez o Enem, aquela coisa toda, e já entrou na faculdade esse ano. E aí o semestre passado, assim, eles não entendem muito o que vai ter tudo ali, né? Daí esse semestre, ela se antecipou e conseguiu escolher matérias pra ela poder fazer esse semestre. Então, tem coisinha chata, que nem ela disse, né? Que ela escolheu também pra não deixar só o chatão lá pro final. Mas tem as coisas, as matérias que ela já queria, sabe? Então esse semestre ela vai mais feliz pra faculdade. Quarta e quinta ela vai mais feliz pra faculdade. Ai, gente. E é isso aí, minhas virtuosas. Gente, depois no chão eu vou passar esse Ajax aqui, ó. Essa das flores, buquê de flores. Tá vendo? Vou passar ele, gente. Ai, gente. Vou ter que pegar um pouquinho de carne pra fazer agora, meio-dia. Gente, dia dos pais, domingo, mulher do céu. É, nossa, o presente do Ricardo já tá aqui há uns 15 dias, Karen. Há uns 15 dias. A gente comprou pela Shein, né? Tá aqui uns 15 dias já. Domingo, dia dos pais. E aí a gente já tava vendo que sobremesa ia fazer e tudo mais. Às vezes a gente fica em casa no dia dos pais. Outras vezes a gente vai pro meu sogro que mora aqui na minha cidade, que tem dois sogros, né? O que, no caso, é padrasto do Ricardo. Não sei o que vai rolar. Acho que vai rolar a gente ficar em casa, porque... Não sei. Mas eu acho. Porque, gente, o nosso carro ainda não ficou pronto. Vocês acreditam? Ai, acabou que tinha bastante coisa pra fazer no carro. A caminhonete, né, gente? A gente foi usando. O Ricardo nunca parando ela. E aí, carro grande... É vela. Ah, eu não entendo, mas é tudo assim. Vou fazer um geralzão no carro. Deu um geralzão de dinheiro também. Quando o Ricardo me mostrou pelo WhatsApp, quase caí dura, gente. Sério. Nossa, como o carro gasta, né? Quando vai assim pra arrumar. Mas também assim, eu disse pro Ricardo, não foi fazendo nada. E quando foi, né? É que nem a gente quando não faz exame, não toma remédio, não se alimenta direito. A hora que o médico, né, gente? Pega a gente. Misericórdia, filho, não faz assim que tu vai bater na mesa nova da mamãe. Aí vai estragar, tá bom? Tá louco, gente. E aí o nosso carro era gás, né? Gasolina, assim. É flex que se fala, né, gente? Que gasolina, álcool e a gás, né? Que o Ricardo decidiu tirar todo o gás, porque todo ano é aquela revisão no gás, é uma coisa assim, sabe? Paga aquela taxa do gás. Só que pra tirar, gente, é caríssimo também. Pelo menos pro meu bolso é caro. Meu Deus, gente, eu fiquei apavorada. Explicar, não tem o que fazer, né? É fechar os olhos e... E que Deus vai abençoando, né? E aí estamos sem carro ainda. A mecânica do carro parece que fica pronta hoje ou amanhã no sábado. Daí falta a documentação toda vir, gente. A documentação que tirou o gás, entendeu? Pra passar pra revisão, pela revisão ali. Pois é, falta tudo isso. E aí, não tem como a gente sair assim, né? Pra ir almoçar com meu sogro, nem fazer compra. Gente, eu tô achando que esse mês não vai ter compra. Tô achando que eu vou ter que comprar pingado. O que é muito ruim, a gente gasta muito mais, né? Tipo, aqui perto, não tem uma bandeja de iogurte pra eu comprar.
sabe? O mercadinho daqui é muito mercadinho de interior. Então é dois iogurtes, é, o Yakult, aquele que o Levi ama, o tio dele, né? É um, dois, se eu comprar dois Yakults desse individual aqui, dá o preço, não tô brincando, gente, dá o preço de um fechadinho que vem seis, né, nos atacados. Então assim, a gente gasta muito mais, nem se compara. Agora a gente quer fazer a sobremesa. Vou gravar pra vocês, tá? A sobremesa, ó, não, acho que a gente nunca fez aqui no canal. Acho que não. E aí a gente vai fazer uma sobremesa, né, bem gostosa pro Dia dos Pais. E aí vamos ter que comprar leite condensado, creme de leite. Leite condensado, se eu tô no atacadão, gente, tô nos atacados, né, a gente pega promoção ali, não pega? R$4,98, R$5,26, por aí. Quanto que tá aqui, Kel? Okay, o leite condensado? Ih, deve ter perto dos 8. Viu? 9, às vezes. Viu? Dá 2, gente. É assim... É, de verdade, mercadinho, é uma benção mercadinho. É, nossa, salva o nosso dia a dia, né? Vai ali, pega molho, pega ovo, né? Salva o nosso dia a dia. Mas pra essas coisas assim, mais requintadinhas, que vai fazer um doce, uma sobremesa, vai fazer uma lasanha, eu pretendia fazer uma lasanha. Vai fazer uma lasanha, uma coisa, é tudo muito caro. No, tem que comprar tchutchu, viu? Tchutchu Yakult, aí a Kelzinha. Busca o Davi na escola, vai trazer pra ele. Mas é assim, daí de pouquinho em pouquinho eu não gosto, gente. Eu gosto, sabe, de já ter as coisas ali, né? Até porque a gente economiza mais. Aí eu tava dizendo pra Quero, ai, Quero, acho que não vai rolar. Compra esse mês, que sabe quando que vai chegar nosso carro. Vai dar certo no final. Não pode bater nos móveis, meu amor. Tem que estar sempre cuidando, né, gente? Ó, aqui tá a tua água. Prontinho. É isso, gente. De nada, meu amor. Vamos lavar o nariz? Vamos lavar o narizinho? Detesta lavar o nariz, gente. Detesta lavar o nariz. Mas tem que lavar. Kelzinho já tá ficando melhor também. O gripão forte que pegou aqui em casa. Mas já tá tudo seguindo já. Tudo entrando nos eixos, que nem diz o outro. Aí eu vou lavar o narizinho dele enquanto a Kel aspira aqui. A gente vai passar um paninho na casa. E aí vou fazer um tour pela mesa nova aqui. Vocês já deram mais espiada enquanto eu tava limpando, que eu sei, né? Mas é fazer um tour certinho pra vocês. Já tô finalizando agora aqui, ó, gente. Já passei lá nos quartos. Tá montadinho os quartos. E vou botar tapetinho. Também vou trocar o tapete daqui. Vou colocar um outro tapetinho já. Também limpinho assim, sabe? Pro final de semana. E aí, banheiro tá limpo, né, gente? Lá lavamos ontem. Tá bem tranquilo. Tá querendo abrir o tempo. Vamos ver se vai firmar, né? Ou não vai. Pronto, gente. Passei por ali em toda a casa. Tudo arrumadinho. Já organizamos tudo, ó. Revisou que organizou a parte lá. Coloquei o cheirinho, né? Da casa toda. Banheiro tinha sido lavado ontem. Aí aqui, ó. O sofá ficou bem limpinho também. Era nessa parte aqui que tinha tipo umas marcas d'água. Que falei pra vocês tudo, né? Está limpinho, ó. Esse aqui também. Aí troquei a manta. Não troquei as capas de almofada porque tá limpa. Bem limpa mesmo, ó. Aí só coloquei essa mantinha agora clarinha, né? Minha? É. Tirei pozinho daqui, a parte do escritório também. Esse tapetinho também. Aí agora que tá começando a querer vir um sol. Aí coloquei varalzinho, ó. Começando a querer vir um sol, tá vendo? Eu vou trazer as toalhas de banho pra cá, ó. E pior é que o sol tá querendo vir meio quentinho, assim. Vamos ver o que vai dar, né? Ó, tá abrindo já, tá vendo, gente? Mas agora já é 11 horas da manhã, a hora que o sol tá aparecendo aqui. Aí vou mostrar aqui pra vocês, ó, que a parte da cozinha também, olha o brilho do chão, gente. Ó, que eu tinha dado um tratamento, né? Dado uma tratada ontem, lembram? No vlog de ontem, quando a gente mudou aqui o cantinho do café. Já comeram todas as bolachinhas dali, ó. Tem que encher o pote de bolacha novamente. Aí passei um multiuso caseiro aqui. E aí nem precisei, né, ficar mexendo muito nessa parte, porque a gente já tinha mexido ontem. Aí a única coisa que eu fiz foi trocar o tapete mesmo, né? Aí troquei o tapete. Oi, aqui. Oi, minha paixão. E nome bicho? Ué, liga, te faz de conta. É de faz de conta, liga. E aí?
De nada. Aí troquei aqui, ó, o tapete bem limpinho. Aí coloquei, a gente ama um tapete limpo, né? E essa aqui, aqui eu também passei um multiuso, gente, caseiro. O Levi senta ali e bota a mão ali, a mãozinha ali. Fica cheio de marquinha de mão nesse espelho. Aí, ó, tá limpinho. Gente, e essa daqui é a nova moradora aqui de casa. É a nossa mesa, gente. Ai, louvado seja o nome do Senhor, né? Graças a Deus. Que nem eu disse, que nem vocês viram, o montador veio ontem, né? Aí montou direitinho pra nós. E aí tinha ficado bem empoeiradinha. Daí eu passei ali o multiuso caseiro aí pra tirar, né? E ela é muito bonitinha, gente, ó. Ela é com esse tampo em tom de marfim, né? É marfim o tampo dela e aquele tampo espelhado, não é vidro, tá? É só o tampo espelhado mesmo. E as cadeiras é bem pesadinha mesmo. E aí as cadeiras é nesse tom também marfim. Deixa eu mostrar pra vocês, é bem pesadinho. Gente, ela tem esse design da cadeira assim, ó. Assim, o designer, né, ó. Os parafusinhos são todos pretinho. E aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É estofada, né? Estofadinha, e é nesse tom que tá aparecendo pra vocês agora aqui, tá vendo? Um mescladinho de marfim também. Então ela é assim, com esse amadeiradinho, né? Ó, ela é muito bonitinha, gente, muito bonitinha mesmo, assim. E aí, como a cozinha, ela tem detalhes, né, de amadeiradinho, tá vendo? Sempre nas decorações tem detalhes de amadeiradinho, né? Eu acho que ficou bacana. E aí, aqui o espelho também, né, com um tom de caramelo também, que combina com o amadeirado, né? E aí, que nem eu disse pra vocês, ela é 6 cadeiras, né? Porque não cabe uma mesa de 8 cadeiras aqui. Que o Ricardo disse ontem, meu Deus, parece que foi feito sobre medida pra cá. Quase o tamanho da outra. Ela é um pouco maior aqui no comprimento que a minha branca. Mas aqui, ela tem até 1 centímetrozinho menor aqui. Pouca coisa, mas tem. É, aí eu até pude deixar ali as cadeiras não coladas na parede, né? E ela é, gente, na verdade, aqui é aquele branco white, que se diz, né? Que é aquele branco sujinho, né? Eu falo marfim, mas é aquele branco sujinho, sabe? Não posso, virtuosa, botar aqui uma mesa maior que essa, porque não cabe, tá vendo? Olha só, aqui fica um espaço ótimo de passar. Ótimo, ninguém bate em nada, dá pra gente passar tranquilamente, seguir tranquilamente a vida aqui na cozinha, né? Então, no momento, é o espaço que eu tenho. Pra frente, a gente não sabe o que vai acontecendo. Você sabe que eu não fico fazendo plano lá muito na frente. Vivendo aquilo que Deus tem pra mim diariamente, né? Então, nesse momento, é o espaço que eu tenho. Então, uma mesa, eu precisava trocar minha mesa, porque minha mesa tava bamba já, né? Uma mesa maior que essa, tipo com aquelas cadeiras que são todas estofadas, sabe? Uma mesa maior que essa, então, que eu tava falando pra vocês, né? Estofada e tudo mais, ela não daria aqui. A gente mediu em lojas, a gente mediu em sites, né? Porque tudo vai acrescentando centímetros. Então eu ficaria com muito pouco espaço pra se transitar pela casa. E essa daqui não, gente. Ficou o espaço, assim, muito bom. Ficou o espaço correto, sabe? Pra se transitar, pra tudo, né? Então, depois a gente arrasta pra sentarem todo mundo na mesa, né? E dá certo, né? Eu amei a mesa, gente, sério. Então ficou, gente, um espaço muito bom. Eu gostei muito, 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 muito delas. E aí combinou também com os tons da nossa cerâmica, né? Ficou muito boa. Vou mostrar pra vocês aqui da visão aqui, ó. Ó. Pra vocês verem. Eu amei, gente. Nossa, só o fato de ter tirado aquela minha mesinha daqui, que já tava me agoniando, sabe? Já fiquei bem feliz, gente. E aí tá assim a nossa casinha, né? Combinou com aqui, com o rack também. Eu não sei se esse rack vai ficar muito tempo pra cá. Eu queria trocar ele mais pra frente, mas primeiro eu quero trocar mais pra frente, né? Mais pra frente. O sofá, por um cinza. E aí o rack, eu tinha pensado num branco com um tom amadeirado, assim. Só que com detalhes em branco e detalhes em madeira, né? Então, mas isso é mais pra frente, não é planos pra agora, não. Pra agora tá bom demais, mas tá bom demais da conta, gente, ó. E é isso, gente, já estamos aqui com a mesinha, né, da sala de jantar, assim, montadinha, arrumadinha, tudo indo devagar, a gente vai chegando, um passo de cada vez, né? É um passinho de cada vez, né, gente? Da mentoria eu ainda falo pras virtuosas, a gente não precisa melhorar tudo num dia só, né? Ah, não, amanhã eu vou colocar minha casa no
tudo no lugar, amanhã eu vou destralhar toda a casa, amanhã eu vou colocar todos os métodos que a avó ensina em prática, amanhã vai... Não, é um pouquinho a cada dia, né? Se a gente fazer 1%, 2%, todos os dias um pouquinho, no final de semana olha quanto que a gente já melhorou. E assim é com a vida, né, gente? É um pouquinho a cada vez. Devagarzinho a gente vai adquirindo as coisinhas, que nem eu digo pra vocês, né? Bota a moedinha ali no porquinho, tem uma quantidadezinha, dá pra realizar um sonhozinho, né? Quebra o porquinho, vai lá, bota a moedinha novamente pra dentro do porquinho, né? E assim a gente vai, né, gente? Devagarzinho e tendo as coisinhas assim em ordem, né? Na medida das nossas, dentro das nossas possibilidades também, dentro das nossas condições, dentro do... como que eu vou dizer pra vocês? Daquilo que insere, né? No contexto de vida, né? Então... Ó, tu deixou a porta aberta lá, olha lá. Abriu a porta, fecha lá. Deixou a porta aberta, sim, foi você. E dentro, assim, da realidade de cada um, né, gente? E a gente vai devagar e sempre, não é mesmo, gente? Passinho de cada vez a gente chega lá. E é isso, minhas virtuosas. Tá tudo prontinho. Eu já vou começar a preparar esse vídeo agora pra vocês, porque já é 11 e pouca da manhã. E a gente vai sair cedo, né? Então esse vídeo tem que estar pelo menos editado. Pelo menos ele tem que estar... Muito obrigada, filho. Pelo menos ele tem que estar editado pra vocês. Eu queria mostrar a mesa, né, pra vocês. Mas aí depois, de tarde, eu inicio um novo vlog, tá? Eu tenho umas coisinhas pra mostrar pra vocês. Lindas que chegaram aqui, lindas mesmo. Mas aí eu mostro com calma no próximo vídeo. Vou levar vocês pra ver a Manu também. E aí fica tudo pro próximo vídeo. Manu! Acorda, Manu. Beijo, meus virtuosos. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Até outro vídeo. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão!